flores balançam com o vento forte, mas não sou uma flor. Recarregando! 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 Come on, guys, let's go. Yo, what's up, guys? What up, what up? Alright. Resta um inimigo. Alpo voltará. Um set. Wait for raise. Restam 30 segundos. Quickly, raise. Go. She's on spawn. Último jogador vivo. Curandeira morta. Lembra for morma. Recarregando. Vamos lá. Can you heal me, please? Can you heal me, please? Te curando. Thanks, yeah. I was searching. Me diz onde eles estão, Cypher. Eu cuido do resto. If you say so. Where are you from, guys? Ronaldo Nation. Ah, Stuga, ainda bem. Vamos nessa! Estás no Twitch, diz olá. Olá, Twitch. E aí, é Twitch? Ativei de pronta.
thank you. Ixi, nem deu para respirar. Oponente morto. Aqui, resta um inimigo. Enterrei. Restam 30 segundos. Último jogador vivo. Slow. Go away, very fast, yes. Quem é que é o Tuga aqui? Restam 10 segundos. Vai plantada. 3 segundos. Sem cargas. Good job. Nice. Oh, yeah. Continuem nesse caminho. É virtuoso. Someone isn't from Portugal? É Tortuga? Estas horas? Primeira vez que apanho 4 tokens. Resta um inimigo. Corre mais. Ult pronta. Tá no B. É o último. Tá fixe. Fodeu. Perdemos. Mesmo. Foda-se, fomos puxar para feitos porvos. Mano, nós somos muito agridos. Tá aí, vai, ele já está a fazer difícil, mano. Vai, tá no cubo. Acho que é o último jogador vivo. Impostora morta. Temos fazendo isto. Estamos indo bem. Neste mapa só temos que utilizar ali a cena do transporte e até logo. Espera aí, vou usar o meu combo. Pega ele, vai cá. Falhei. Headshot. Já tá muito só. Behind. Bank. Não se mete comigo! Bora pro lá. Resta um inimigo. Bora pro lá. Siga.
Restam 30 segundos. Jogador vivo. É, mano, tem que falar, então. Ninguém tá a ver, não. Janela. Querem alguma coisa? Preciso disso. Agradecido. Thanks. Como desta gaja é usar o C, que é o robôzinho, e depois dá-lhe com o Q em cima, mas às vezes falho. Foda-se. Pega eles. Inimigo à vista. Pra você. Chegou, Ed. Lá vai fogo. Sage, heal. Ultimate pronta. Você lutou bem. Tô com as pais. Quem eu perdi? Ótimo jogador vivo. Merda desta arma. Foda-se. Restam 30 segundos. Foi muito emocionado. Ai. Vão morrer. Desesperados e com medo. Isolar e exterminar. Isto é merda. Porque eu espero que bater uma faca já. Cheatador. Ah, modo Steven Seagal. Rendam-se. Inimigo avistado. Ah. Inimigo avistado. Desculpa. Estão dois aí, pega. Vou lá. Estou a ir, ó. Inimigo batido. Gente, isso não é. Watch out. Onde, onde? Ultimate pronta. Tiro certeiro. O ar está limpo, né? One more. Resta um inimigo. Vai plantado. Não se mete comigo.
último jogador vivo. Mano, ele já aqui tá, né? Sim. Tá atrás do cubo. Mano. Mano. Tipo, ele disse só... Lembre-se, né? Ninguém é herói enquanto morre sufocado. Ele é Tuga. Digo só, tu és Tuga. Não. Obrigado. Só que o gajo era Tuga. Afinal somos só três. Curando. De precisão, vou de pronto. Roda, Spike, morreu. Também jogado para o gajo. Caralho. Foi muito bem jogado para o gajo. E não reparei na vida. Último jogador vivo. Jaula ativada. Isto foi de nada, foda-se. Tá aqui um. Tá aqui um à direita. Jigsaw. Left side. É pá, mano, tenho que comprar outras armas, esquece. Isto já estão 30 segundos. Isto assim nunca mais. Não entra no caminho. Restam 10 segundos. Jogador vivo.
Fogo! Lá vai cá! Porta Spike tombou! Tô com Spike. Resta um inimigo. Tá aqui, dá dano. Tá lá com uma tenda da queixo, é acampadíssimo. Que mal que fui, fui tão mal. Good job. Não se mete comigo! Adversário é fone, como é que não mata com onde estão escondidos? Que estupidez! É, mano, este gajo. Sai da minha frente! Joga muito AW este gajo, mano. Oh my god! Última rodada antes da troca. Não podemos guardar nada depois disso. Gaste tudo. Bombinho já foi. Mais 2B. Two guys B.
Então bora, bora, bora. Bora, siga, siga. Lá vai fogo! Inimigo avistado. Behind one, behind one. Foda-se. Vai plantar. Um site, one site. Foda-se. Good job, guys. Troca de lados. Troca de lados até fica um pano longe dos olhos. Sem carga. É B. Spike plantada. Senão vou falar. Jogador vivo. Os gajos não são maus. É isto. Coragem! Somos Valorant! Somos guerreiros! Vou economizar. Tô E acabaram as balas, mano. Foda. Tens um gajo na janela, tens um gajo na janela. Foda-se. Spike plantada. Eliminado. Este gajo acompanha este inimigo. Também deve ser para em match. Último jogador. Estranho. Estou sempre a perder o B. Eles vêm sempre B. Lá vai carga. Matem eles. Bombinho já foi. Eu vejo alguém.
Ali! Me ajude aí! Ali! Inimigo avistado! Tô de olho aqui! They got spike? I think so. Headshot. Restam 30 segundos. Resta um inimigo. She was long beat. Long beat. Left sim. He went A. Say. Restam 10 segundos. She's planting, eh? Spike plantada. Good job. Pra você. Xenia, Xenia, bora. Lá vai carga. Pega eles. Não se mete comigo! O guy's pushing, yeah. Middle. Inimigo avistado. Acho que já jogou bem, né? All people here. Spike plantada. Jogador vivo. Magistral. Lá vai cá. Me acompanha. Vi o inimigo. Exterminação. Chuva de fogo. Inimigo à vista. Inimigo avistado. Ah, foda-se, que seus gajos jovem, mano. Can you hear me? Yes, yes, eu mesmo, mesmo, mesmo. Spike plantada. One piece. Recado dado. Último jogador vivo. Deixa que eu canto.
vou perder meu lar de novo. Sei. Foda-se. Não se mete comigo! Ai. O que eu perdi? Abaixa! O último jogador vivo. Isso é sério, meu. Menos um. Foda-se, pá. Hey, fuck tudo, mano. Restam 30 segundos. Resta um inimigo. Último inimigo eliminado. Eu vejo alguém. Oh, que caralho. Middle gun. Phoenix very low. Match point. Hora de dar uma agitada. Não se mete comigo!
Spike plantada. À esquerda. Não dá, meu. Jogador vivo. Gastam bem coordenados. Na moral, você morreu. Detone. Vitória dos atacantes. Acabou-se a raiz. Foda-se. Jogar com um boneco que não saiba jogar. Onde quer que forem, vou encontrá-los. Nunca joguei com este caso. Bora lá, salve, a levar a salve. My God. Não tema, já passei por fendas antes. Adoro isto. Eu, em Brasil e português. Oh my god. Ficava muito mais bicho em inglês. Hi. Hi. Hello, my name is Joe. Yes, where you come from? What? India. Ah, Punjabi brother, eh? You know, so... No, I'm Portuguese, sorry. Make some jokes. Revelando área. Inimigo avistado. Inevitável. Navio inimigo. Resta um inimigo. Que vergonha. Vai plantada. City? Foda-se, City o quê? Tá bem? Foda-se, qual seta, mano? Fuzz. Também me jogar mal, acho que vou chorar. Último jogador vivo. He's defusing, man. Good job. Good job. Os mapas são aleatórios, eu sei que tem aleatório Phoenix. Cada jogo é um mapa diferente. Toma cuidado. Eu vi o inimigo. Spike caiu. Ah, one pushing me. Ah.
Revelando a área. Recado dado. Go away. Go away. Eu merda. B, I mean. Restam 30 segundos. Revelando a área. Plant. Vai plantar. Último jogador vivo. Nice, boys. Thank you, man. I love you. Oh, I love you too. Nenhum dos meus trefes deu pau ainda. Bora comemorar? But, guys, please don't say any bad words. I am Streamerino. Me too. Search for NetWeb System, man. Ooh, I like that. Yeah, on Twitch. You wanna do follow for follow? Yeah. Okay, I will take a picture, okay? Inimigo avistado. Revelando a área. They got race on B. Oh, C. Sorry. Inimigo avistado. Headshot. Inimigo avistado. Resta um inimigo. Exterminei. Vai, plantada. Inimigo avistado. Magistral. Nós achamos ele. Bom jogo, meus putos. Parecem tordos. Que? Flecha de choque. O que é flecha de choque? Nunca joguei com este boneco. Vocês não me pegam. Decolar. Ultimate pronta. Lá vai fogo! Porta Spike morreu. What? Último jogador vivo. Sério? Magistral. Low bullet. Juntos, vamos enterrá-los com os crimes deles. Pareciam balas de borracha, foda-se, acertei de querer. Para irritar. Fazer isto. Isto é fazer o quê mesmo? Tenho competitivo e nunca joguei com este gajo. Revelando a área. Inimigo avistado. Inimigo avistado. Can you hear me? Inimigo morto. Guys, go. Sem carro. Eu sou o caçador. Inimigo avistado.
Dardo de choque. Revelando área. Good job, guys. Não era pra ele estar revisando. Alguém encontrou isso pra mim? Obrigada. Okay. I will be two for you then. Revelando área. Headshot. Oh, that's sick. This is sick. Que eu perdi? Think you made? Someone is a shooting. And doing noise. We should go in. Fonix, pajan. Epa, que merda, pá. Morreu muito tempo do recall, mano. Último jogador vivo. Restam 30 segundos. Let's go together to A. Let me check first. Okay. Yep. Wait, guys, wait. Oh. Na moral, você morreu. Chuva de fogo. Oh, fuck my life. Viu inimigo. Revelando a. Morra. Nice. Good too. Último jogador vivo. Oh my god. He wrecked you. What the fuck is this champion, man? Oh my god. Olha pra mim. E Shaco? Saiba que eu estou do seu lado. Oh my god. Let me check first, please. Ativando o drone. Então... revelando área. Sem cargas. One right side. Phoenix. Inimigo avistado.
Despachei. Ult pronta. Vai plantada. Two from there. Omen and Raze. Click. Epa, mano, roda isto mal. Último jogador vivo. E fica aí. Foda-se. This home guy will play like there. Cumpram nossa missão. Revelando área. Eu vi um. Can you flash here? My PC clean. He's left. Oh my lord, Raze, what are you doing? Último jogador vivo. Hey, it's clear. Você lutou bem. É melhor me acompanhar. Sem cargas. Avante! Revelando área. E que mal. Viu o inimigo? Oh, não! We should go away. Don't push with the bomb, wait. Sem chance. Resta um inimigo. Treine mais. He's on B. B or window. Tô com spy. Revelando área. Pull behind. Caraca, tu também faz isso? Vai plantada. Dardo de choque. Epa, falei isto tudo. Não sei jogar com isto. Pra você. Isso. É assim que eu gosto de vencer. Parece dois, dois. Todas. É isso e torch. Dardo de choque. Na moral, você morreu. Removido. Culpa sua.
Resta um inimigo. Última rodada deste tempo. Não podemos guardar nada depois disso. Gaste tudo. Alguém tá precisando? Choque. Ativando o drone. Oxe, relaxa. Viu o inimigo? Chuva de fogo! To Comic City. Dardo de choque. Limpo. Revelando área. Estão aqui. Último jogador vivo. Oh, mano, eu tô só dois, hein? Depois eu quero só mesmo um mongoloid. Troca de lados. Tá forte este jogo, mano. Tchau. Tá aqui. Forte. Me acompanha. Revelando área. Inimigo avistado. Smoke in ghost window. I can't see. Se foi. Resta um inimigo. Na busca. Revelando área. Viu o inimigo. Último jogador vivo. Restam 30 segundos. I don't take them. Restam 10 segundos. Good job. Se pegarmos leve, eles nunca aprenderão. Ai, joga-se tanto, meus putos.
Vai, dá-lhe. Siga. Dardo de choque. Ai, que mal. Revelando a área. Encontrei. Neutralizei. Lá vai carga. It's been, sim, é mesmo. Headshot. One long. Inimigo avistado. Nice night. Resta um inimigo. Oh my god, pro players. Pro players, my friends. Pro players. Tô adorando. Não para não. Can drop someone if you want. Revelando a área. Dardo de choque. Sai daqui. There's one more in the corner. Vivo. Vi o inimigo. Faz as pitas para o gajo. Revelando a área. Eu sou o caçador! Vi o inimigo! Na caminho! No alvo. Come on, people. Right hand side, right. Resta um inimigo. Depressa. Revelando área. Três pra mim. Quem falou que não ia ser divertido? Tá demais. Não deixem que fujam. Revelando. Na moral, você morreu. Achei vários inimigos. Decolar. Aqui. Inimigo avistado. Lá vai fogo! Olha essa. Eita. Oh, behind me. Resta um inimigo. Yes. Não olha pra mim. Alguém compra isso pra mim? Obrigada.
Revelando área. Viu o inimigo. Ah, bora lá, time! It's A. Yeah. Spike plantada. Dardo de choque. E fique no chão. Último jogador vivo. Oh, Deus. Minha pai sem balas, a gajo. Sem cargas. Sem cargas. Revelando área. Inimigos avistados. Say again. Okay. Último jogador vivo. Magistral. Este gajo começou a jogar do nada. Entretanto, foi a Vortin e comprou um rato. Foda-se. Tá no papo. My fucking god. Economizando. Pois, já tem que ser, né? Já fico com uma arma, mas isto. Isto é que não preciso. Sem cargas. Economizando. Revelando área. Chegou, Reg! It's say again, oh my god. Dardo de choque. Último jogador vivo. Este boneco é muito chato, meu. Foda. Let's go for one. Can we go? Revelando área. Middle B. Decolar. Under heaven. Ah.
Revelando área. Resta um inimigo. Restam 30 segundos. Match point. Vamos levá-los ao descanso eterno. Revelando área. Bora lá, time! Step C. Cheio de gente aqui. Na moral, você morreu. Round 2. Viu o inimigo. Push there. Restam 30 segundos. If I'm wrong. Nice. Vitória dos defensores. Oh my god. Beleza.